Ian, é o Bernardo. Oi, Bernardo. A cirurgia terminou, Tobias. Segundo o médico, o transplante foi feito sem problemas. Mas que droga, Bernardo! Lamento por você. Bom, agora só me resta torcer para que meu pai tenha uma complicação nesse pós-operatório. Está muito bem assessorado, mas nada é impossível. Nem o Pepe encontraram o corpo dele no hotel? Se a polícia tivesse ido até lá, o gerente teria me ligado. Bem, me mantenha informado, Bernardo. Obrigado, viu? Alexandre. De nada. Será que já podemos ver o seu Ramiro? Ele só vai pro quarto amanhã. Vai pra casa, Xavier. Não, ele pediu pra eu ficar de olho. Eu só saio daqui quando o patrão sair. Tá querendo roubar o meu trabalho? Quem faz a segurança aqui sou eu. É uma questão de confiança, Bernardo. Pra quem ficou na lista de suspeitos de ter sequestrado o seu Ramiro, a confiança em você não é boa, não? A família me defendeu. O único que desconfiou de mim foi aquele delegado que você chamou. Não, que isso? Eu fiquei observando, porque eu fiquei esperando pra ver se você virava o jogo, mas você continuou apanhando, Leandro. Eu fui pego de surpresa, uma covardia. Não vi de onde veio o primeiro soco. E o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, olhando, tá brincando comigo? Vamos embora e vamos pela garagem, porque o caipira queijeiro deve estar lá embaixo esperando. Ai, devia dar parte dele na delegacia. O senhor não vai fazer isso, Leandro. Se você der parte na delegacia, eu vou ter que servir de testemunha e eu não quero mais perder tempo com esse sujeito. Vai, vambora. Deixa eu pegar minhas coisas aqui. Ah, vai sentir dor hoje, hein, malandro? Ai, imagina mais tarde. Vai. Primeiro os arrebentados. Ai, ai! Tô aqui. Eu te liguei, você não atendeu. Você já tá chegando? Me ajuda, por favor. O que aconteceu, Pedro Antônio? Eu tô aqui na base. Na agência do lado de fora. Eu bati no Leandro e ele chamou os seguranças. Eles me seguraram pra ele me bater. Gente, mas que covarde! Pedro Antônio, você tá machucado? Aconteceu alguma coisa com meu filho? O que houve? Me ajuda. Tá. Então aguenta as pontas que eu tô chegando, tá? Fica aí que já eu tô aí. Beijo. Gente, o Pedro Antônio bateu no Leandro. Ele chamou os seguranças e seguraram ele pro Leandro bater. Que covardia. Meu Deus do céu. Meu filho tá muito machucado, Fernanda. Dona Zenaide, eu acho que tá. Ele me pediu ajuda. Mas calma, eu tô indo lá. Eu tô indo lá com ele, tá? Eu vou com você. Se quiserem, eu posso também, Miguel. Não, não precisa. Você fica aí e dá apoio. Tá, então vamos, Miguel. Sua bolsa. Quando estiverem com meu filho, me liguem, por favor. Isso, por favor, Fernanda. Calma. Obrigada. Vou ficar aqui com a mãe, calma. Mãe, você acalma. Vai ficar tudo bem, tá? Sim. Você não devia ter vindo pra cá, Pedro. Muito medo pra bater nesse Leandro. Esses sujeitos são perigosos. Desculpa aí, delicadeza. Não, imagina, você não falou nenhuma mentira. Tá bem? Eu fiquei louco quando eu soube que aquele cafajeste fez com a minha irmã. Meu Deus. Você enferveu, Miguel. Você enferveu. E aí, quando eu vi, eu peguei o carro e já tava aqui socando a cara daquele safado. Meu Deus, você não resolve nada. É, nunca. Mas eu fiquei louco de raiva. Você é o quê? O quê? E aquele covarde do Leandro. Não, ele pediu por segurança. Que o seu irmão chamou. Quê? É, pra eles me segurarem, pra ele me bater. Mas como é que é? O Tobias fez isso? Ele participou dessa covardia? Ficou lá olhando sem falar nada, sem fazer nada. Ainda mandou os seguranças me jogarem aqui fora. Gente, mas você só pode estar maluco, só pode estar louco. Vai me desculpar, Fernando, não quero te deixar constrangida, não, mas teu irmão não tem nada de maluco. Ele age igual esse Leandro, na covardia. Você me desculpe. Miguel.
Você sabe de alguma coisa que ele fez? Você pode me falar. Pô, Fernanda, mas é hora agora de cuidar do Pedro Antônio. Acho melhor a gente ir pro hospital, que você pode ter quebrado alguma coisa. Não, eu não quero ir pro hospital. Eu quero ir pra delegacia da parte desse safado. Eu vou com vocês, meu amor. Olha só, eu te prometo uma coisa. O Leandro, ele vai pagar pelo que ele fez, tá? E amanhã mesmo eu vou botar esse cafajeste no olho da rua. Não, você não vai ficar assim, tá? Sorry. Apoia aqui. Fia, apoia aqui. Calma, pra lá. Tá? Vai ficar tudo bem, tá? Tá sentindo, amor? Devagar, cuidado, cuidado. Cuidado, cuidado. Precisava ver. Macia fuça do Paraíba. Pelo que eu tô vendo, você apanhou bastante também. O cara veio cheio de ódio pra cima de mim. Mas os seguranças terminaram o serviço. Pedro Antônio acabou levando a pior. Vamos ver se agora o sujeito se afasta de vez da Fernanda. Ou eles se unem mais. Ela é manteiga derretida. Pode tomar as dores da Maria Antônia. Que tome. Agora aqueles vaceiros já sabem que não tem estofo pra enfrentar a gente. O pai da garota já apareceu, o irmão já se vingou. Acho que agora eles vão ficar quietos, lá no lugar deles. Até porque eles não têm provas que você violentou a Maria Antônia. Eu vou tomar um banho, que eu vou me distrair um pouco lá no Mademoiselle com a mascarada. Vai acabar ficando viciado na poderosa. Nada como um rostinho bonito e um corpo perfeito à minha disposição pra me esquecer a cara daquele queijeiro. Você espera aí, Bernardo. Você serve de uísque à vontade.